E aí, pessoal, hoje é dia de moer a lavoura de pimentão. Pessoal, dá uma olhada na dimensão dessa carreta aqui, ó, do corte de cana. Dá uma olhada, pessoal. Bate aqui em mim, ó. Olha isso, pessoal. A força que tem que ter um caminhão para puxar essas duas carretas aí, ó. Não cabe, pessoal, na tela do celular, ó. Hoje, pessoal, é dia de acabar com a lavoura de pimentão. Bora pro vídeo lá, pessoal. Aí, pessoal, dá dó, mas enfim, é o final da lavoura do pimentão d'água. Hora de gradear tudo isso daqui e depois vai vir o plantio aí de cana de açúcar. A gente já gradeou uma parte aqui. A gente tá com essa gradinha de 14 aqui. É o necessário para o tamanho do trator. A gente vai mostrar para vocês aí como que a gente tá gradeando. Trator 265, pessoal, da Massey & Ferguson. A gente vai estar mostrando para vocês aqui no passo a passo. A gente leva uma rua e meia cada vez, devido o tamanho dessa gradinha de 14. E é isso que a gente vai estar mostrando para vocês aqui. O final, pessoal. Final da lavoura de pimentão aí. Dara, né? Mesmo assim, pessoal, se tivesse um preço bom, teria muito pimentão aí para catar. Mas não compensa mais. Uma dica importante para vocês, pessoal. Acabou a lavoura, primeira coisa, gradeie tudo. Por quê? Por causa disso aqui, ó, mosca branca e vários outros insetos. Aí você planta numa terra do lado assim, toda a praga daqui, ó, vai para outra lavoura. Então o principal, toda vez que você escavar uma lavoura, já gradeia rapidão aí. A gente vai mostrar para vocês aí, pessoal, como que a gente tá gradeando essa lavoura aqui. Tá ficando assim, pessoal. Acabando com tudo. Bora pro vídeo, pessoal. A gente vai estar mostrando para vocês aí o tratorzinho 265. É um tratorzinho fraco, pessoal, mas é um tratorzinho bom para trabalhar. E vamos que vamos, pessoal.
parece que não, pessoal. Mas moe tudinho. Fica tudinho, pessoal. Aí, ó. Acaba não sobrando nada, pessoal. Aí, aí, pessoal. O que é pimentão ainda? Ainda aqui foi tirado até o talo. Não tem mais o que tirar. Aí, pessoal. Como que fica o serviço aí, ó. O que, que a gente vai fazer, pessoal? A hora que a gente acabar de gradear tudo de comprido, aí a gente vai gradear de subir e descer para acabar de moer tudo. Mas aqui, ó, não tem nem o que fazer mais. Se esperar secar isso aqui, pessoal, já dá para fazer uma plantação de feijão, uma plantação de milho direto aqui, ó. Aí, ó, como que moe tudo, pessoal. Acaba não sobrando nada. É uma gradinha pequena de 14, pessoal, porém tamanho da grade tem que ser uniforme com o tamanho do trator. Só que é uma gradinha que moe e corta bastante. Aí, ó, faz um serviço, pessoal. É só saber trabalhar que vai embora. É, pessoal, o servicinho aqui hoje vai ser isso daqui. Acabar de moer com o pimentão. Aí a gente quer mandar esse vídeo ainda hoje para vocês aí, pessoal. Não sei se vamos conseguir ou não, mas creio que a gente consiga. Olha aí, pessoal, gradinha filé de boa. E a gente tá gradeando tudo isso aqui. Vamos dar uma volta aqui, pessoal, pra gente finalizar esse vídeo aí. Terceira, pessoal. Terceira reduzida. Trator trabalhando em 1600. Fica show de bola. Parece que não, pessoal, mas quer saber. Aí, pessoal, como eu falei para vocês, moe tudinho, gradeia tudinho, pessoal. Não sobra nada, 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 nada. E aí vai fechando, pessoal, ó. Show de bola, pessoal. Agora acabando aqui, a gente vem um plantio de cana e lavoura vai ser feita em outra área. Tem que puxar, pessoal, tem que puxar. Mas é isso aí, pessoal. Hoje é o que a gente vai fazer aqui. É acabar de gradear toda essa lavoura do plantão. A gente vai ficando por aqui, pessoal, que a gente quer mandar esse vídeo ainda hoje para vocês. Fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo. Pessoal, dá uma olhada aí, ó. Como que essa gradinha aqui, ó, trator 265. Olha aí, ó. Não precisa mais que isso. Rebenta tudo, pessoal. Fica só terra, pessoal.
Fiquem com Deus, pessoal, e até o próximo vídeo.